Casa do Cosme Velho, zona sul do Rio de Janeiro. Aqui Roberto Marinho viveu mais de 6 décadas. Este foi o cenário de 3 casamentos, da criação de 4 filhos e de importantes decisões. Um canal de televisão aos 60 anos. Uma nova paixão aos 86. Ele sempre achou que tinha todo o tempo do mundo para fazer tudo que ele quisesse. Ele sempre achava que a vida não ia terminar. Anos depois de sua morte, Roberto Marinho continua presente, vivo, nesta casa. Os sinais dele estão por toda parte. Era aqui nessa poltrona que o Dr. Roberto sentava todos os dias de manhã, apreciava esse sol que saía aqui pela sacada da janela. Foi aqui que ele sentou pela última vez, tomou o café e daqui eu desci, fui preparar algumas coisas lá embaixo e de repente o enfermeiro me chamou dizendo que ele estava passando mal. Daqui a gente pegou ele, levamos nos braços, deitamos ele aqui do lado direito da cama, ele começou a passar mal, dizer que estava passando muito mal e, de repente, ele apagou. Chamei a dona Lili para cá, e todo mundo para cá, eu e ela, ficamos do lado dele. Quando ele deitou aqui, deu a segunda parada cardíaca, ele olhou para mim, primeiro para dona Lili, disse, Lili, não sai daqui, não me deixa só. E olhou para mim, eu segurando na mão esquerda dele, com soro, ele disse, Edgar, me tira dessa. E fechou os olhos. Não abriu mais e dali ele foi para o hospital e veio o pior. Veio a notícia que ele tinha morrido às 21h30. E isso foi muito triste para mim. Tanto que até hoje, quando eu toco nesse assunto, eu me sinto muito. Eu fiquei quase 15 dias sem entrar no quarto dele, lembrando dessa cena. Ele não gostava de falar de certo assunto. Pode ser até superstição, não sei. Eu sei que não se tocava nesse assunto de morte. Né? O Brasil se despediu hoje do homem que dedicou a vida a traduzir em atos o real sentido da palavra comunicação. O nosso país perdeu uma das suas grandes expressões desses tempos. O Brasil perde um grande homem. Eu pessoalmente perco um amigo com quem convivi estreitamente e sempre dele recebi demonstrações de afeto. A gente não mede as pessoas por divergência política, a gente mede as pessoas pela importância que as pessoas tiveram naquilo que se propuseram a fazer. Ele sempre foi um amigo, era um homem simples, um homem direto e um homem que tinha energia, que acreditava nas coisas que ele fazia, acreditava no Brasil. Aqui começava o dia do Dr. Roberto, todo dia de manhã. Ele ficava sempre nessa poltrona. Aqui eu montava a mesa do café da manhã. O café da manhã dele era um suco de laranja com mamão papaya. Só isso.
Aqui ele terminava de tomar o café, sentava na cama novamente para ver ler o jornal novamente. Ele adorava essa foto, montou muitos anos, gostava, adorava. Carmen, ópera, Carmen. Isso aqui ele viu muitas vezes quando a Dona Lidia. De dezembro de 1904. Roberto Pisani Marinho nasce no tradicional bairro do Estácio, zona norte do Rio de Janeiro. Um dos cinco filhos de Francisca Pisani Barros, Dona Chica, e Irineu Marinho Coelho de Barros, o jornalista Irineu Marinho. Antes de O Globo veio A Noite. Roberto Marinho tinha 6 anos quando o pai lançou o primeiro jornal em 1911. Aos 20 anos, Roberto, a mãe e os irmãos acompanharam Irineu, que estava doente, em tratamento médico na Europa. Estava com problemas, resolveu ir para a Europa. E fez uma venda das ações dele na noite. E na conversa com o sócio, dizia o seguinte: na volta eu recompro. Só que o Irineu Marinho não era um grande homem de negócios, porque esqueceu de fazer um contrato de recompra. E achou que podia confiar no sócio. Quando Irineu voltou ao Brasil, 9 meses depois, perdeu o comando do jornal, no auge do sucesso. Isso marcou muito o Dr. Roberto, porque ele aprendeu, a partir desse triste exemplo, que você teria que ser mais esperto do que os espertos para poder sobreviver nesse ramo. Aos 49 anos, Irineu deixa o jornal à noite, acompanhado por outros colegas de redação, e começa tudo de novo. O Globo chega às bancas no dia 29 de julho de 1925. E 3 semanas depois, morre seu fundador. Às 6 horas da manhã, ouvi gritos de minha mãe. Ela estava se debatendo na porta do banheiro, estava fechada. Naturalmente, como às 6 horas da manhã começava a vida lá na nossa casa, os criados, ele fechou a porta. Eu, naquela época, era um atleta. E eu subi numa cadeira, me tive pela bandeira da porta, caí lá do outro lado para abrir a porta para minha mãe. E tentar acudir meu pai. Eu peço desculpas, tantos anos são passados. Mas eu não posso recordar esse momento sem emoção. Então, meu pai, àquela altura, tinha 21 anos. Conversando com a mãe, acharam que era melhor que assumisse Euríclides de Matos, que foi diretor do jornal até 1931, quando Euríclides morreu, e meu pai assumiu o jornal. Ao assumir o comando de O Globo, Roberto Marinho enfrenta o primeiro adversário político, o presidente Getúlio Vargas. Quando a gente olha para a história de meu pai, né, o sucesso empresarial dele e o Roberto Marinho poderoso, enfim, isso tudo está se falando da segunda metade da carreira profissional dele, né? A primeira metade, assim, Roberto Marinho trabalhava todos os dias numa sobreloja do prédio do Liceu de Artes e Ofícios, dentro da redação, ele, os dois irmãos, todos os redatores do jornal, e isso foi assim durante 29 anos.
dessa caminhada, né, de fazer do Globo um jornal importante, ele tinha certeza que os grupos de comunicação deveriam ser multimídia no futuro. Isso, essa visão ele sempre teve. Em 1944, o Globo ganha voz. Roberto Marinho funda a Rádio Globo e passa a usar a força do rádio na guerra contra a ditadura Vargas. A experiência da rádio acabou sendo muito boa, porque trouxe ao papai uma coisa de mobilização, né, que foi toda a questão também que envolveu Carlos Lacerda, Getúlio Vargas. E naquele momento, o papai viu o potencial de mobilização da rádio, né, assim, no aspecto de influência política e etc. Um ano depois, Getúlio renuncia e Roberto Marinho recomenda cautela. Tínhamos que estar precavidos, dizia ele, para o retorno deste homem à política brasileira. E, de fato, não foi o que deu. Roberto conciliava o trabalho na redação com a vida de solteiro no Rio de Janeiro. Demorou a se casar. Era um namorador sempre procurando ser discreto e tal, mas namorando todo mundo. Ficou solteirão até os 43 anos de idade, né? Que foi quando ele casou com minha mãe. Morava na Urca, frequentava o cassino da Urca, adorava ir para lá de noite, os shows do cassino, tal, aquela coisa. Uns 30 e poucos anos, 35, acho. Começou a montar cavalo. Enquanto ele não estava ali ganhando as provas, ele não sossegava. Então, tudo que ele entrava com obstinação para ser bom naquilo que ele estava fazendo. Anos 50. Getúlio Vargas volta ao poder e Roberto Marinho volta ao combate. Seu principal aliado na oposição a Vargas é o jornalista Carlos Lacerda. Nessa época de antigetulismo mais exacerbado, o Roberto Marinho tornou-se um frequentador do Carlos Lacerda e vice-versa. O Carlos Lacerda frequentava também o Globo. Eles não se frequentavam do ponto de vista familiar. Não era de se visitarem em casa, de um almoçar a casa do outro, não. Mas tinham interesses em comum, que era a derrubada do Getúlio e a restauração plena da democracia. Lacerda sofre um atentado. Roberto Marinho dá todo o destaque ao episódio da Rua Tomeleiro, nas páginas do jornal, nos microfones da rádio. A campanha termina com o suicídio de Vargas. Acho que foi um momento bem difícil quando Getúlio se matou. Foi muito difícil para o Globo porque a população se voltou contra quem era contra o Getúlio naquela fase, né? E quando Getúlio matou-se, o primeiro jornal a ser apedrejado no Rio de Janeiro foi o Globo. O Roberto Marinho teve essa aula de história e de vida da qual ele nunca mais se esqueceu. Ele tornou-se um grande amigo do governo. Ele disse, o governo tem muito trabalho, a gente tem que apoiar os governos. Qualquer governo. E estava encerrado o aprendizado. Já nesta época, o dono do jornal e da rádio sonhava com o canal de TV. A concessão pedida no governo Dutra foi negada por Getúlio Vargas. O Getúlio foi mal assessorado quando negou a autorização para o funcionamento da TV Globo. E esse erro, do qual depois ele parece ter se arrependido, mas que não tinha como voltar atrás, por razões políticas dele, foi reparado pelo Juscelino, anos depois, quando ele finalmente deu carta branca para o Roberto Marinho pôr em funcionamento a então, TV Globo, Canal 4. O doutor Roberto Marinho era considerado pelos irmãos como um louco. Porque, de fato, naquela época, investir qualquer tempo na televisão era um ato de loucura. Ele era um homem que já estava bem sucedido com o jornal, com o rádio. Eram tempos de turbulência no cenário político. Roberto Marinho faz oposição ao presidente João Goulart e apoia o golpe militar. Eu reclamava, assim, de muita proximidade com os militares e, né, com o movimento 64.
eu questionava essas coisas todas e ele dizia que o outro lado também, se ganhasse, que não ia ser nenhuma democracia. Ele me explicava isso e eu acho que nisso ele estava correto. Muita gente diz, e diz maldosamente, diz mais por ignorância do que por informação, que o Roberto Marinho, a TV Globo, foi feita pela ditadura. Não é verdade a partir do ponto de vista cronológico. Os primeiros movimentos de peça no tabuleiro do negócio da TV Globo foram jogadas no tabuleiro do Time Life, muito antes do senhor Castelo Branco sonhar em ser presidente da República. A TV Globo nasce de um acordo que gera polêmica e uma CPI no Congresso Nacional. E ele fez uma sociedade com o Time Life. Time Life é uma empresa americana que estava querendo entrar na América Latina, inclusive aqui no Brasil e tal. Neste tabuleiro estavam em jogo os interesses de Assis Chateaubriand, principal empresário da comunicação na época, dono dos Diários Associados. A participação de um grupo estrangeiro numa emissora de TV nacional é denunciada como inconstitucional. Foi um negócio um pouco complexo, porque primeiro tinha Diários Associados, que já tinha 15 estações de televisão no país. E nós começamos com apenas TV Globo do Rio e TV Paulista de São Paulo. Aí, senador João Calmon, que era o presidente de condomínio, era, lógico, muito contra a participação da Globo ter Dr. Roberto Marinho com a Time Life. Apesar do fato que o senhor Chateaubriand anteriormente tentou conseguir a capital estrangeira e não conseguiu. O aliado de outros tempos agora está do outro lado. Carlos Lacerda torna-se um adversário feroz de Roberto Marinho. Lacerda resolveu que ia virar presidente da República, ia se candidatar a presidente da República para suceder o Castelo Branco. E o papai foi contra. E quando o papai foi contra, o Lacerda começou uma guerra fantástica contra o papai. Dr. Marinho era um homem calmo. Nunca gritava. Mas com Carlos Lacerda, ele tinha um problema. Quando Carlos Lacerda foi no ar atacando Roberto Marinho, Roberto Marinho andou com um revólver nas mãos. Uma luta, assim, que levava ele à loucura. E isso porque o Lacerda usou a tática de agredir a família, né? O Lacerda passou do que meu pai considerava a fronteira razoável de uma briga política, quer dizer, a divergência pessoal, os ataques pessoais entre um e outro, tá no script. E aí realmente criaram vários problemas. Terminando, no fundo, nós fomos condenados na CPI, então o papai resolveu terminar o contrato, indenizar a parte da Time Life, recomprar as instalações, e foi aí que começou o grande dívida da TV Globo. Para quitar a dívida, Roberto Marinho empenha todos os bens, inclusive a casa do Cosme Velho. Ele, assim, tinha certeza de que ele resolveria. Continuando trabalhando, fazendo bem, fazendo direitos, com determinação, ele tinha certeza que resolveria. Ele começou com uma emissora do Rio de Janeiro, mas tinha certeza de que a rede nacional seria o futuro da televisão. Desde o primeiro dia, ele falava em construir uma rede. Tanto que, 6 meses, eu acho que depois de inaugurar a TV Globo, ele comprou uma emissora em São Paulo, da cadeia Vitor Costa. No ano seguinte, comprou uma em Belo Horizonte. Na televisão, ele teve um início em que ele percebeu que não entendia de televisão, que a primeira programação que a TV Globo foi ele que fez junto com o Rubens Amaral. Evidentemente, não funcionou.
ele chamou os profissionais, então a televisão tinha uma gestão profissional muito grande, sem a interferência dele durante muitos anos. Quando o Walter chegou inteligente, um homem de uma fantástica visão comercial, trouxe o Boni, que já tinha trabalhado com eles lá na TV Rio. Aí, minha querida, formaram o trio Joe Wallach, Walter Clark e Boni, comandados pelo Roberto Marinho. O que era o Roberto Marinho? O Roberto Marinho dava espaço para os meninos trabalharem, mas ele tinha o comando. O Walter Clark trouxe um conhecimento de operação de televisão, embora o Walter Clark, quando entrou, tinha 29 anos, se eu não me engano, trouxe um conhecimento de televisão que a equipe do papai não tinha. O papai vinha de jornal, Rubens Amaral vinha da Rádio Globo e por aí vai em diante. E mais do que isso, trouxe um talento enorme. Walter Clark era extremamente inteligente e conhecia muito sobre grades de televisão. Ao mesmo tempo, no ano seguinte, entrou o Boni. Ele começou a montar uma equipe de produção de qualidade. Começou a equipar a TV Globo com talentos nacionais capazes de produzir e montar uma programação boa, uma grade boa. E com jornalismo, trouxe Armando para montar um jornalismo nacional. Isso coincidiu com o início da Embratel, que ofereceu a todas as televisões satélite para uma rede nacional. E a Globo foi a primeira a usar o satélite da Embratel, criando uma rede nacional que antes era, a nossa programação era distribuída por videotapes, era um pouco complicado. Em setembro de 1969, o Jornal Nacional entra no ar. É o primeiro programa em rede via satélite para todo o Brasil. É importante a gente levar em consideração que a TV Globo foi inicialmente preparada para ser uma emissora de telejornalismo. Dr. Roberto nunca pensou em entretenimento. Isso não estava na cabeça dele de homem de jornal. Tanto que a planta da TV Globo, o projeto da TV Globo no Jardim Botânico, era feito para fazer jornalismo. E tinha um estúdio com um auditório que não era para programa de auditório, era um estúdio com um pé direito tão baixo para colocar iluminação que aquilo era para fazer debates. Então, doutor Roberto, aqui não vai fazer para um auditório. Não, mas não é para auditório, isso aqui é para debates. Então, ele imaginava uma emissora de informação, uma cópia com vídeo do jornal O Globo. Como isso não deu certo, nós tivemos que viver no Jardim Botânico durante 30 anos, adaptamos o Jardim Botânico para produzir entretenimento, novelas, shows, tudo dentro de um estúdio preparado apenas para jornalismo. E por incrível que pareça, os maiores sucessos da TV Globo nesses 30 anos de Jardim Botânico, as melhores novelas, os melhores programas, foram todos gravados nessa área improvisada antes da existência do Projac. Estamos apresentando... O Patinho Patricio vai lhe castigar! Yetis! O papai detestava a reunião. Reunião com mais de dois, para ele, era comício, não estava fora. Ele podia conversar com 10 pessoas seguidas, uma a uma, cada um por sua vez. Não botaria jamais 10 pessoas para conversar ao mesmo tempo. Quanto mais baixo ele falasse, mais terrível era a descompostura que ele estava dando. Quando você via a pessoa quase... Sem ouvir direito o que lhe dizia o Roberto Marinho, saía de lá pálido e trêmulo. Você podia bem imaginar o que lhe fora sussurrado pela voz rouca e absolutamente calma do Dr. Roberto. Eu nunca ouvi uma bronca do Dr. Roberto. E, na verdade, eu nunca vi o Dr. Roberto dar uma bronca em nenhum funcionário dele, em nenhum companheiro de diretoria e nem no funcionário mais humilde. Porque ele não era do feitio dele. Ele não gostava nem que o silêncio o ouvisse. Ele falava baixinho mesmo e não dizia um palavrão. Não era do dicionário dele. E quando dizia em francês. Merda. Ele é um homem extremamente correto. A palavra dele era sagrado.
nem precisava um papel escrito. O mais interessante da personalidade do papai foi a capacidade que ele desenvolveu de radiografar as pessoas, de perceber, traçar um perfil psicológico, entender como é que a pessoa pensa, reage, quais são os defeitos, quais são as qualidades das pessoas. O papai, com meia hora de conversa, ele poderia descrever uma pessoa perfeitamente. Então, ele, quando ele escolhia alguém para fazer uma determinada tarefa, dificilmente ele errava. Não é? Dificilmente ele precisava fazer uma substituição no meio do caminho de um projeto, entendeu? Ele armava bem as equipes, ele sabia as pessoas que ele deveria confiar e ele sabia cada pessoa o que poderia render realmente para a empresa e para a sociedade. Meu pai era mais jornalista do que empresário. A paixão maior era o Globo, sempre foi. O Globo basicamente nasceu com ele, né? De tempos em tempos, ele fazia uma reunião com todos os editores. Por quê? Porque ele tinha absoluto controle sobre a edição, sobre a redação. Ele queria ter o controle absoluto, como de fato tinha. Porque realmente, ele mais do que conhecer o Globo, ele conhecia muito da técnica jornalística, da indústria do jornal. A vida inteira ele teve obstinação pelo jornalismo bem feito, né? Os primeiros 60 anos dele foram dentro de um jornal e sempre trabalhando o jornalismo, o produto, a qualidade e a busca de talentos para fazer um bom jornalismo. Então ele conhecia o jornal mais que todos nós, porque ele conhecia todos os caminhos do jornal, desde a linotipia, desde a diagramação, até a parte final, que era a parte de opinião, que ele aí sim comandava como gente grande. Ele estava sempre disponível para o novo, para fazer o novo, inventar, correr atrás e buscar o risco. O risco para ele nunca foi uma coisa que o atemorizasse. Era o primeiro a receber o jornal. O jornal rodava 3 horas da manhã, os primeiros exemplares iam invariavelmente para a casa dele. E você tinha um retorno logo depois disso. Um retorno, às vezes, elogioso e, às vezes, realmente crítico e realmente fora, por estar fora daquilo que ele determinara. Eu acho que ele era um grande empresário com um grande senso jornalístico, assim, do que é bom para um jornal, o que não é bom para um jornal. Ele nunca deixou que interesses de negócio dele prejudicasse o jornal. E o papai, então, assume a direção geral da TV Globo e passa a frequentar diariamente a TV Globo. Ele ia para o Globo de manhã, na hora do almoço ele ia para a TV Globo, almoçava na TV Globo e ficava até o final do dia. Existia uma disciplina muito rígida na TV Globo. As pessoas eram obrigadas, as próprias bailarinas, para sair do camarim ao estúdio, eram obrigadas a sair de roupão. Porque ninguém podia transitar no estúdio com roupa de cenário. As pessoas se preparavam e iam escondidas para gravar, porque aquilo ali era como se fosse um escritório. Ninguém entrava, nem os artistas, sem estar de calça comprida, paletó, gravata. Depois lá se transformava no ator. Mas o Dr. Roberto chegou um dia lá e eu tinha levado o Daniel Filho, que naquele tempo andava com umas bermudas enormes, andava de sandália, tinha o Talma, que tinha um cabelo enorme, e andava de bata. E o Dr. Roberto viu aquelas pessoas andando de pijama lá pelo corredor, você tal, me chamou. Boni, me diga uma coisa, é o seguinte, esse pessoal todo aqui andando, todo mundo aí com essas roupas estranhas, de chá de sandália, de roupa de pijama, como é que é isso aí? Eu digo, não, Dr. Roberto, nós estamos trabalhando tanto que esse pessoal todo está dormindo aqui, o que era uma mentira, né? Ele olhou para mim e disse assim, bom, não sei se isso é verdade, mas espero que isso dê certo. Anos 70. No Brasil do milagre econômico, a Rede Globo se expande por todas as regiões. Roberto Marinho mantém relações cordiais com os governos militares. Havia, durante a fase mais preta do regime militar, recados aos jornais para como tratar ou não tratar determinados assuntos. E todos os jornais, aí era o Globo e todos os outros, no que podiam, driblavam. No que podiam, driblavam. No que não podiam, obedeciam. Era mais ou menos o comportamento que era um comportamento que eu não vou dizer que era do Globo, era de todo mundo, era generalizado. O Dr. Roberto tinha horror de qualquer movimento que significasse romper com a ordem jurídica vigente.
E, sobretudo, ele tinha quase temor também de que um translocado qualquer viesse a se apoderar da coroa, né? O jornal era, tinha uma atitude anti-esquerdista nítida, absolutamente nítida e declarada, e considerava que o regime militar era a resposta ao risco de uma de um golpe do que teria sido um golpe do Jango, no sentido de implantar um regime socialista no Brasil. Era complicado ser filho do Roberto Marinho, né, que era um, digamos, um ícone da direita, um aliado da Revolução de 64, né, junto ao pessoal de esquerda. Era muito complicado. E eu discutia muito com o papai em casa. E ele muito conservador e muito centrado também nas convicções dele, da livre iniciativa, né, na democracia e tal. De quando a ditadura militar se fez de maneira mais atroz ainda do que se imagina, ele foi um dos primeiros a dizer, peraí, foi ao Castelo Branco ponderar que não era por aí, que essa reação ao brizolismo, ao janguismo, ao peleguismo e a outros ismos, não se fazia através da brutalidade nem da violência. Os militares começaram a ficar muito radicais, fecharam demais, começaram a perseguir muito a imprensa, né? No governo Castelo, o ministro da Justiça, José C. Magalhães, convocou os diretores de jornais para explicar o ato institucional número 2, que era um ato que dava poder de interferir na imprensa, enfim. Depois de falar do ato e tal, eu disse, olha, nós sabemos que tem diversas pessoas de esquerda espalhadas pelas redações, tem pessoas claramente comunistas, e vocês têm que tirar esses comunistas das redações. E duas pessoas se levantaram. Primeiro o papai e depois o Júlio Mesquita. O meu pai disse para o ministro, o senhor, por favor, o senhor deixe os meus comunistas, eu tenho comunistas da redação, mas dos meus comunistas cuido eu. Em 1975, as relações de Roberto Marinho com o governo sofrem um abalo. A censura à novela Roque Santeiro, no dia da estreia, pega o empresário de surpresa. Nós não tínhamos nenhum sinal de que ela teria algum problema. Aquilo foi preparado para atingir o Dr. Roberto. Não se tratava de uma censura ao texto do Roque Santeiro. Era uma questão do Falcão contra o Dr. Roberto. E o Dr. Roberto me chamou na sala dele assim que nós recebemos a notícia de que o Roque Santeiro estava censurado e me perguntou por que eu tinha colocado a empresa em risco. Se você colocou a empresa em risco, nós não temos novela para ir no ar agora, por que você fez isso? Eu digo, Dr. Roberto, eu fiz porque a novela não tem nada. Se o senhor quiser, o senhor lê a sinopse e o senhor tem os capítulos gravados. Imediatamente eu fui para a sala dele com os capítulos e nós assistimos juntos os capítulos da novela. Ele ria muito do Roque Santeiro e viu que não tinha realmente nada. Então, naquele momento, ele resolveu fazer um editorial no Jornal Nacional. Pela primeira vez, a Globo teve coragem de denunciar que no Brasil existia censura. Porque a censura existia, os jornais não publicavam nada, tinha problema de alguns jornais, como o Estado de São Paulo, que saía com a matéria em branco, mas um editorial contra a censura não havia sido publicado ainda, mesmo porque a censura não deixava sair. Então, a censura foi surpreendida, como ela nos surpreendeu com a censura do Roque Santeiro, ela foi surpreendida com um editorial feito pelo Dr. Roberto, redigido por ele, dizendo que no Brasil havia censura e que nós estávamos sob censura. O editorial foi publicado também no jornal O Globo. O Roque Santeiro ficou na gaveta por 10 anos. E um belo dia, o Dias Gomes, que é, na minha opinião, o maior dramaturgo da televisão brasileira, chegou assim, olha, que está na hora de eu escrever uma novela. Mas eu já tenho o Roque Santeiro pronto. Vamos ver se a gente consegue gravar o Roque Santeiro. E nós conseguimos que o Dr. Roberto ligasse para Brasília. Eu fui a Brasília e levei a sinopse, levei os capítulos antigos para eles assistirem. E a censura havia mudado. E de forma que nós conseguimos liberar o Roque Santeiro, que sem dúvida nenhuma talvez tenha sido o maior sucesso da história da TV Globo. Sem bandeira tem o mal. Ninguém destrói essa guerra.
O dia que o Rock Santeiro voltou a ser produzido, né? Ele me disse assim, eu quero que você assista o primeiro capítulo comigo na sala para lembrar aqueles momentos que nós passamos difíceis de 10 anos atrás. E eu fui lá muito entusiasmado, assisti o capítulo, mas quando ele começou a chorar, eu fiquei nervoso e chorei também. Porque ele estava emocionado, ele estava colocando no ar o produto. Foi muito emocionante. Anos 80. Abertura lenta e gradual. Anistia ampla, geral e irrestrita. Diretas já. Os brasileiros vão para as ruas. Primeiro grande comício das diretas, o Globo não teve a sensibilidade de sentir o que estava começando ali. Quando teve o último grande comício das diretas já aqui no Rio, aí já se fez uma cobertura à altura dos acontecimentos. No primeiro caso, o Globo não pegou, não sentiu no ar o que estava para por acontecer. Principalmente com o comício de São Paulo. O doutor Roberto tinha medo que durante as manifestações pelas diretas já fosse existir uma retomada da revolução comunista prevista antes da chamada, entre aspas, redentora, né? Houve um erro, houve uma bobeira geral nos dois órgãos. Acho eu que porque tiveram o chamado wishful thinking. Eles queriam achar que não ia dar certo e, por isso, não fizeram a cobertura que, normalmente, qualquer jornalista faria. O doutor Roberto, nesse momento das diretas já, eu, o Armando Nogueira e a Alice Maria, tentamos convencê-lo a entrar no processo, coisa que só foi possível depois, graças ao Roberto Irineu Marinho, que convenceu o doutor Roberto que iria montar um controle na sala dele, onde se tivesse alguma coisa que fosse diferente daquilo que a gente imaginava, que fugisse do escopo de uma campanha de redemocratização, nós cortaríamos. Mais à tarde, milhares de pessoas vieram ao centro de São Paulo para, na Praça da Sé, se reunir num comício que pediu eleições diretas para presidente. Mas enquanto fosse uma campanha para trazer a liberdade para o país, nós continuaremos no ar. Com o fim da ditadura, Roberto Marinho enfrenta um novo adversário. O ex-exilado Leonel Brizola, agora candidato a governador do Rio de Janeiro. Na divulgação do resultado da votação, o candidato acusa a TV Globo de manipular os números da apuração. É o escândalo da Proconsult. Brizola foi um dos frequentadores da Sibéria, do Dr. Roberto. No famoso escândalo Proconsult, a queixa maior era de que a TV Globo não dava cobertura ao Brizola. E não dava mesmo, porque o Dr. Roberto proibia. O TRE contratou o Proconsult. Nem a Globo, nem o Globo jamais tiveram qualquer contato com a Proconsult. E o TRE nos procurou, aliás, diretamente ao Dr. Roberto Marinho, e ofereceu para ele os serviços de rapidez que eles já haviam contratado através de uma empresa que nem o nome nós sabíamos. Então a Globo desativou a sua apuração paralela, o Globo desativou a sua apuração paralela e nós passamos a depender dos resultados da Proconsult. Quando os resultados da Proconsult começaram a favorecer o Moreira Franco, o Homério Casa Sanches, que é um homem de pesquisa, detetou que havia um diferencial, chamado diferencial Delta, e nos alertou que nós devíamos sair do resultado da Proconsult. Só que nós não tínhamos mais como sair. Nós estávamos dando um número tal de votos apurados que, para voltar para os resultados oficiais do TRE, nós tínhamos que voltar para trás. E quem tinha contratado o Proconsult era o TRE, portanto, nós consideramos que a responsabilidade era do TRE. Consultamos o Dr. Roberto, ele falou assim, vamos seguir assim, porque isso é a responsabilidade, se houver alguma coisa, se houver fraude, qualquer coisa que houver, a responsabilidade é do TRE, mesmo porque não poderá terminar as eleições com um resultado da Proconsult e outro do TRE. Esses resultados, no final, vão ter que ficar iguais. Brizola é eleito e Roberto Marinho recebe o governador do Rio na sede da Rede Globo. O Brizola esteve lá na TV Globo, almoçando com o Dr. Roberto,
e teve um comportamento que o Dr. Roberto não gostou. É que ele tinha uma mesinha de redonda como essa, só que de mármore, evidentemente, e onde ele recebia o convidado e mais um assessor que viesse e tal. Ele ia sozinho. E as janelas se abriam para o Jardim Botânico, para a lagoa. Era uma vista estupenda. E o Brizola só queria falar de política. E aí depois ele virou-se para mim e disse assim, não olhou a paisagem nenhuma vez. Aquela casa era tudo para ele, né? A casa realmente era assim, um pedaço dele, né? Era uma extensão dele a casa. Impressionante. Aqui fica a biblioteca da casa. Aqui, em muitos momentos, o Dr. Roberto sentou aqui, lia o livro dele e escrevia os artigos de jornal. Ele achou esse engenho muito bonito e ele, na reforma da casa, da pequena casa que tinha lá, na ampliação dela, ele puxou para o formato desse casarão colonial, né? Então ele foi atrás dos desenhos desse engenho do Megaípe e fez a arquitetura da casa, o visual da casa, muito parecido com isso. Depois ele levou isso para a Fundação Roberto Marinho, né? Essa defesa do patrimônio e tudo. A Casa Grande ele entendia como uma casa a serviço da empresa. Era uma casa para dar festa e festas sempre a serviço da empresa. Autoridades ele hospedava em casa, ele recebia. A casa era uma casa de representação. Na casa do Cosme Velho eram muitos os convidados ilustres, empresários, artistas e políticos de todas as tendências. A casa também foi cenário de um evento muito comentado. O casamento de Roberto Marinho, 87 anos, com Dona Lili, 70. É, casou com 43, entrou na televisão com 60. Ele não tinha a menor noção do tempo. Para ele, 60 anos era igual a ter 30 num sujeito normal. Aos 78 anos, se eu não me engano, numa prova internacional da hípica, pulando 2 metros de altura, se quebrou. Quer dizer, não tinha a menor ideia de que tinha 70 e tantos anos. Quando ele conheceu, que ele reencontrou a Lili, foi assim um renascimento. Ele conta que foi dançar com a Lili, sentiu uma emoção dançando com a Lili, danada. E é muito interessante para a moça, entre os 85, dá esperança em todos nós. Os 85, assim, se emocionar dançando, é uma coisa linda. Eu acho espetacular. Fim dos anos 80. Depois de 2 décadas de ditadura, eleições diretas para presidente da República. Na disputa, Luiz Inácio Lula da Silva e Fernando Collor de Mello. Eu tenho uma impressão, praticamente a certeza, de que a candidatura Collor nasceu em um dos sofás da sala do Roberto Marinho, na TV Globo. E ao contrário, eu lembro de uma simpatia pelo Covas, que era candidato na época, e pelo que eu me lembro, né, e eu era um canal razoavelmente relevante entre meu pai e a estrutura, e jamais houve uma orientação de, olha, vamos apoiar Collor e tal. Isso não aconteceu. O último debate entre os dois candidatos gera mais uma polêmica na trajetória de Roberto Marinho. A edição exibida no Jornal Nacional é acusada de favorecer Collor. E no debate, né, acho que nós erramos. Nós erramos porque erramos com a intenção de acertar, mas erramos, porque nós fizemos uma edição de manhã que a equipe julgou que era uma edição que não retratava o que foi o debate. Aconteceu o seguinte, o Collor ganhou aquele debate. Ele foi mais feliz que o Lula, ele ganhou o debate. Só que no dia seguinte, no Jornal Nacional, refez a edição para o Jornal Nacional à noite, e aí refez a edição desequilibrando
demais para o Collor. Apesar do Collor ter vencido o debate não foi um debate da Rede Globo, foi um debate de um pool de televisões, né? Portanto, no debate ele teve muito mais audiência do que no Jornal Nacional da edição, né? O Amando não estava presente, o Amando estava fora, estava em Angra dos Reis. O doutor Roberto chamou o Alberico e mandou que o Alberico editasse o debate e que ele queria ver. E ele achou que não estava tão expressivo assim a vitória do Collor sobre o Lula e mandou reeditar esse debate. O Amando sempre dizia o seguinte: o Collor ganhou de 3 a 2. O doutor Roberto mandou editar de 3 a 0. Eu acho até que meu pai gostou da edição mais pro Collor, porque ali, naquele momento, estava entre Collor e Lula, e ele achava que o Collor seria um presidente melhor do que o Lula. Então, acho que, apesar dele não ter orientado para fazer, eu acho que ele gostou. Que ele tinha orgulho era desse fardão da academia, quando ele foi eleito, que usou isso aqui na posse dele. Isso aqui era o que ele mais gostava e admirava, e foi um dos últimos prêmios dele. 34 votos a favor, um contra, duas abstenções. Aos 88 anos, Roberto Marinho disputa a única eleição de sua vida, uma vaga na Academia Brasileira de Letras. Eu vejo Roberto Marinho como um brasileiro universal. Eu vejo aquele que imaginou o Brasil com uma categoria cultural excepcional, um país capaz de fazer frente às provocações do seu tempo. É que a televisão ajudou muitíssimo o Brasil a ser de verdade um país coeso. Você pode fazer muitas críticas à televisão, mas você não pode deixar de reconhecer que ela costura o Brasil. A posição da TV Globo como exportadora de produtos ocorreu logo nos anos 70. E isso aí fazia com que nós tivéssemos que pensar numa solução para sair dos estúdios do Jardim Botânico. Aos 90 anos, Roberto Marinho vê um sonho de quase 3 décadas se realizar. O projeto de construir um centro de produção própria, tem a impressão que saíram de conversas de papai com Boni, ou Boni com papai, evidentemente saiu de um desejo da área de produção. Mas aquele lugar foi escolhido por ele, e ele escolheu o lugar onde é o downtown, onde construiu o downtown. Comprou o downtown e chegaram à conclusão depois, quando mandou os técnicos lá, que não era o lugar perfeito. E aí, então, ele foi, encontrou esse outro lugar, que é onde foi construído, resolveu fazer um empreendimento imobiliário no downtown e resolveu construir o Projac lá. A inauguração do maior centro de produção da América Latina emociona o homem que arriscou tudo para investir em televisão. Ele se surpreendeu com o tamanho que aquele negócio estava, da cerimônia de início do Projac. Quer dizer, ele não esperava encontrar tantos diretores, tantos atores, tanta gente na produção. Então, ele, quando entrou naquele estúdio e começaram a tocar o Caruso com músicas italianas, ele começou a se emocionar. Ao se emocionar, ele já aí começou a perder um pouco o controle absoluto, né? E realmente ele se emociona profundamente ali com o Caruso, e por isso que se atrapalha todo no discurso. E aí ele botou óculos, tirou óculos, no óculos ele já não sabia mais se falava, se não falava. O que vemos aqui nesse dia tão grato a todos nós é a vitória de uma empresa, o acerto de uma administração, mas, sobretudo, a grande conquista de todos que trabalham. Mas quando ele olha para mim, eu fiz o gesto para ele: não, está saindo bem, vai em frente. Então ele foi em frente. Na Rede Globo. Um ano e meio depois, outra inauguração. O jornal, que nascera numa modesta salinha no centro da cidade, ganha um novo parque gráfico. A despedida do Dr. Roberto Marinho, ele já não estava mais na Globo. Ele já não ia mais à emissora. Eu fui na casa dele visitá-lo, fui com Jorge Adib.
E nós fomos na casa dele, ele nos recebeu e ele não me reconheceu, nem a mim, nem o Jorge. E nós ficamos lá conversando com ele e ele sempre dizia que ele estava pedindo emprego para nós. Ele dizia o seguinte: olha, vocês podem confiar em mim, se for missões pequenas, não coisas muito importantes, mas coisas pequenas, eu posso fazer muito bem feito, porque eu sou uma pessoa determinada. Vocês podem confiar em mim, o que vocês quiserem, eu estou à disposição dos senhores, dizia para mim e para o Jorge Adib. E aquela situação meio incômoda, nós fomos, sentamos na mesa para almoçar. E a dona Lili trouxe gentilmente um vinho, sabe que eu gosto muito de vinho, e serviu o vinho à mesa. Quando ele botou o vinho na mesa e botou no copo, ele falou assim: Boni, te devo muito pela sua TV Globo. Vamos fazer um brinde para isso aqui. E aí eu levei um susto, porque ele não sabia quem eu era. E ele falou assim: tens tomado bons vinhos? Eu digo: tenho tomado bons vinhos. Eu te devo tanto, foi Deus que me botou você no meu caminho. Eu queria te agradecer por isso e fazer um brinde. Fizemos um brinde e o Jorge continuou conversando com ele como se ele tivesse lúcido. Ele não lembrava mais nem de mim, nem do Jorge. Isso aconteceu de uma maneira tão difícil de a gente poder explicar. E ali nós fomos embora, deixamos ele na casa dele, mas foi assim a minha despedida desse grande homem que é o Roberto Marinho. Ele faz falta sempre, porque mais para o final da vida, né, já depois dos meus 30 e poucos anos, aí a gente se deu muito bem mesmo, né? A gente conversava muito e uma relação de muita amizade, muito interessante, muito rica, ele contando as coisas, as histórias, então isso tudo faz muita falta. Quando hoje me vejo diante de momentos mais difíceis, momentos mais tensos no nosso dia a dia aqui, na nossa tomada de decisão, eu lembro muito dele e lembro muito assim de um período que eu aproveitei dele, né? Porque se eu na infância e adolescência tive pouco ele, depois que eu, na vida profissional, eu aproveitei muito bem. Eu estava assim, sempre junto dele naquelas 2 horas que eu passava de manhã com ele, né? Então, é um momento assim de muita saudade que eu tenho e que me trouxeram assim um ativo muito grande para desempenhar aqui, enfim, a continuidade que a gente busca dar ao projeto dele, né? E é esse espírito de luta do velho pescador ou dos flamantes atletas, do cientista que vai ao fundo abissal do oceano ou do astronauta que desvirginou o espaço sideral que anima a humanidade a vencer e a progredir, porque a vida. Vai lá. Porque a vida, meu querido Robertinho, é justamente essa luta pela conquista de um ideal ambicioso ou por um simples lugar ao sol. Porque os trabalhadores, britando a pedra ou afagando o asfalto nas ruas da cidade, dissorando ao sol nos dias mais causticantes, suando a camisa nos escritórios, nas oficinas, nas locomotivas, nos porões dos navios, também disputam a sua Olimpíada. Não em busca de glórias esportivas, mas do sustento das suas famílias. Aos 86 anos, Roberto Marinho foi homenageado na Universidade Sorbonne de Paris. No evento, ele responde perguntas dos estudantes franceses. Não sei se eu sou consequência das minhas qualidades ou dos meus defeitos. As minhas qualidades são conhecidas por poucas pessoas que convivem comigo. E os meus defeitos são apontados por muitas pessoas que me desconhecem. Eu não sei se devo preferir o conceito das pessoas que me desconhecem ou daquelas que convivem comigo. De modo que eu deixo essa questão com uma admirável plateia que me escuta.